Um dia desses eu perguntei pro veterinário dela sobre ela estar sozinha ou não, tipo, se isso faz mal pra ela. Ele disse que chinchilas podem viver sozinhas normalmente, felizes, porque elas são super territoriais. Mas se você quiser ter duas ou mais, é sempre bom ter da mesma ninhada, porque uma mais velha com uma mais nova pode dar briga em alguma hora, então é sempre melhor da mesma ninhada, ou macho e fêmea. Adventure time, come on, grab your friends, we'll go to very distant lands. We'll take the dog and then the human, the fun will never end. It's adventure time. Vem cá. Quase atropelei ele. Mas ele vai ser doado. Você vai. Ele é revoltadíssimo. Estressadíssimo, ó. Tu tá doido? Tô brincando, gatinho. Vou arranjar um lá pra você, tá? Gente, esse gato, ele jura que eu sou a mãe dele. Que é? Que foi? Ele tá ronronando. Eu chego perto dele e tá ronronando já. Nunca trabalhou, mas sempre teve dinheiro. Não pode fazer um xixi em paz, meu povo, que é assim. Eu queria vir falar de uma coisa importante. Eu fico tão mal vendo esses papagaios presos em gaiolas minúsculas, onde eles passam 30 a 60 anos pensando o que eu fiz pra merecer estar aqui. Como eu queria que todo papagaio do mundo fosse tratado como trevo, livre. Se você tem um papagaio engaiolado, você tá tratando ele mais como um prisioneiro do que um ser vivo. Eu quero saber quando a humanidade vai crescer e entender que esses animais nasceram com asas. Amar é respeitar o corpo do outro, e com isso é deixar voar. Se você quer ter uma ave, faça voo livre, que eles não são nossos bonecos pra cantar ou falar. Gente, o amiguinho da Maia. Que fofo. Olha lá a reação dela. Ai, que bonitinho. Oh, que fofos. Auf. Aí, gente, cachorrinho pra doação, ó. Na crise dessa, quem é doido de pegar cachorro e levar pra casa pra criar, gente? Vambora, Margarete! Pra casa do papai! É, meu neném! Mentira, olha pra isso aqui, olha. Olha a roupa dele. Olha a roupa dele. Eita, roupa feia! Ai! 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 Pelo amor de Deus, gente! Pelo amor! Ai! Ai! Cabelinho! Me ajeita! Little mouse, cause I'm an albatross, yeah.
Meu irmão caiu de bicicleta, eu tive que encher ele de band-aid, que eu não sabia o que fazer. Ué, mas seu pai é médico? Sim, mas ele não tava em casa. Como que você sabe que meu pai é médico? É que eu consultei com ele ontem. Mas o meu pai é ginecologista, o que você tem? Uma vagina? 别等待相聚留下颗粒，已经约好在操场等你，少年真的是冷的可以。